Meu nome é Clarice, eu tenho 20 anos. E como a Yuri já disse, eu me formei no Bolshoi faz 3 anos. Eu ganhei por 2 vezes consecutivas com 2 solos no maior festival de dança do mundo. E agora eu trabalho coreografando clipes de cantores ou dando palestra e workshop pelo Brasil.